quem possa interessar. Essa é pra você que acorda cedo, sem medo, sem receio de reclamação, de patrão, de busão cheio. Sei que não é o trampo que cê sempre quis, mas ter o seu sem pedir já te faz feliz. Então vai reclamar de quê? Pra quê? Pra quem? Não tem tudo que ama, mas ama tudo que tem. Sabe bem o valor, o calor do suor não esbanja, mas quando pode tem do melhor e pior. É o olho gordo de linguarudo que fala como se tudo viesse de mão beijada. Mas deixa estar que esses a vida ensina, segue sua rotina, já que não deve nada pra ninguém. E Deus ajude quem corre atrás, não quem fala que faz. Quem faz acontecer, faz por merecer a saúde, o lazer. Mó prazer em fazer esse som pra você, então. Essa é pra você, que faz por merecer. Você que corre atrás, que faz sem se perder. Você que faz valer o quê? A intenção da canção pra você. Pra você. Essa é pra você que escutava, prestava atenção. Em casa sempre estudava, sempre entregava lição. Seu pai achava que não era mais que obrigação, mas sua mãe tinha orgulho de ter um filho tão esperto. Dia de prova todo mundo queria estar perto, pedindo cola vagabundo dizia dá certo. Foi assim do primário ao vestibular, com bolsa de 100% e cursinho particular. Passou no curso que queria na primeira lista, mas viu que era mais difícil do que parecia.